Niall em estúdio. Niall com a Julia Michaels no Late Late Show. Niall tomando água de 55 dólares. Niall, pasme, tá fazendo um monte de coisa que não tá jogando golfe. Liam fucking Payne, burrinho. Lindo e burrinho. Harry com 1 bilhão de streamings. Louis e as músicas vazadas. Isso e muito mais agora no Pantão. Fiatão. Mais um plantão viadão no ar. Você estava com saudade? Muita gente me pede. A Laís recentemente me pediu aí. Luiz, eu tô com saudade do plantão viadão, bicho. Então, se você tem saudade do plantão viadão, gente, já curte esse vídeo, já comenta. Comenta qualquer merda nessa merda deste vídeo. Compartilha esse vídeo com outros directioners, com Larry Chips. É muito importante pra ajudar no crescimento do canal e também ajudar os vídeos a chegarem a mais gente. Você vê que o plantão sapatão chega muito mais gente do que o plantão viadão. Então, ajuda aí, bicho. E ó, já me segue no Twitter também e no Instagram. Me mandem pautas por lá. Ó, Luiz, o que o Lui fez. Ó, Luiz, o que o Nai fez. Já posta lá pra mim que eu coloco aqui no plantão. E ó, grava você assistindo o plantão viadão, né? Posta lá no Stories, me marca que eu tô sempre, né, postando no Stories as pessoas assistindo aqui. Isso é muito legal. Mas assim, vamos começar falando sobre Niall, porque Niall é aquele lindo bolinho. O Niall estava ontem se apresentando com a Julia Michael no Late Late Show. E gente, foi a coisa, sério, 2019, a coisa mais fofa que aconteceu em 2019 foi o Niall e a Julia Michaels no Late Late Show. E eu tenho como provar, bicho. E adicionando mais fofura, mais coisas maravilhosas nessa apresentação, foi o Niall abraçando a Julia no finalzinho, gente. Foi coisa... Sério, eu já tenho aquela teoria de que o abraço do Niall é o melhor lugar do mundo, juntamente aí com o Liam. Mas eu acho que o Niall, você pega assim, ó, você sente aquele negocinho que você fica... Ai, irlandês, o que é isso? Então assim, eu não tenho como provar porque ainda não fui pro negócio de um meet do Niall. Não tive esse prazer, essa chance aí de conhecê-lo. Mas um dia eu vou conhecer. Niall, me aguarde, querido. E ó, ainda falando em Niall, a gente tem o quê? Niall em estúdio. Será que o Niall tá gravando já esse tal feat com o Sean? Que já tinha que ter saído, queridos. Não é verdade? Ou será que é mais uma música aí, o novo single do Niall Horan 2? Eu não sei, né? Eu tinha um amigo que foi procurar saber, até hoje não sabem dele. Eu tenho provas aqui concretas que o Niall é um irlandês burguês safado. Tava bebendo água de 55 dólares. Gente, a água que o Niall tava bebendo é 55 dólares. Ah, Indaiá, graças a Deus você existe, Indaiá, no Brasil. Porque assim, eu compro de R$2. Muito obrigada, Indaiá, minha sede. Mas só pra vocês terem uma ideia, 55 dólares é o que vale mais ou menos R$200. Então assim, quando eu tiver a oportunidade de conhecer o Niall, eu vou dizer, será que sede? Será que eu não tenho uma ruma de água pra me emprestar? E aí, além de eu conhecê-lo, depois eu posso revender esta água, não é mesmo? E aí já fico aí com o negócio do dinheirinho. Obrigado pelo mimo, Niall. E gente, o que o Liam tem de lindo, maravilhoso, gostoso pra caralho, ele tem de burrinho. Ai, meu burrinho maravilhoso. Porque assim, ele tava aí passando, acho que foi ontem ou anteontem, no evento. E aí a pessoa tava gravando ele e ele colocou a senha do celular dele. Você liga, mas você agora, você muda essa senha, Liam? Porque se tu perder esse aparelho, viado, o que é que o pessoal não vai ver aí, Liam? As suas conversas com o Zen, as suas intimidades com o Zen. Depois não reclama, Liam, que o negócio vazou, que as coisas estão aí sendo postadas na internet. Porque a gente bem sabe que o Zen te manda nudes. Porque a gente bem sabe que você faz um negócio troca-troca aí com eles. E vocês ficam se filmando, Liam, você fica ligado, porque se eu pego esse aparelho, a coisa não vai prestar. Ai, Liam, muda a senha, Liam. Muda, Liam, essa senha, pelo amor de Deus, Liam. E, gente, o sumido, oi, sumido, tudo bom? Harry fucking Styles atingiu aí 1 bilhão de streams no seu álbum de estreia no Spotify. Não é mais com obrigação de vocês, Directioners. Harry Styles.
Harry Styles fans, não é mais que obrigação de vocês. Tem mesmo que eu vi esse maravilhoso inário que está aí, ó, sempre à frente do tempo. E falando em Harry, a gente tem que falar sobre o marido dele, Louis fucking Tomlinson. Gente, assunto sério aqui. Foi vazado, né, um áudio aí de uma música nova do Louis, onde ele que compôs, ele que produziu, ele que tá cantando. E o pessoal tava dizendo, ai, foram fãs do Louis que vazou. Aqui não! Aqui vocês não se criam, que não foi fã não. Tanto não foi que os próprios fãs do Louis estavam tentando derrubar a conta que postou, né, que esse vazamento. E o Louis depois foi no Twitter agradecer, né, dizer como os fãs deles são maravilhosos, como fãs deles não, dele, são maravilhosos e leais. Obrigado pelo mimo, Louis. Estamos aqui pra isso, querido. Mas agora eu quero saber de vocês, mas é o que eu falava pra vocês, gente. O Liam postou recentemente aí, né, comemorando 7 anos, se não me engano, dele com os meninos no Brits. E as fotos do Liam com os meninos da Wonderex sempre tem mais curtida do que dele sozinho, gente. Isso não é o que vocês estão falando com ele, não é susto, caralho. Vocês tratem de curtir as fotos do Liam. Vocês tratem de comentar nas fotos do Liam, de como ele é maravilhoso. Pelo amor de Deus, eu estou implorando. Mas agora eu quero saber de vocês, caralho. Comentem embaixo o que, é que vocês acham de tudo isso. Liam, Niall, Harry, Louis, chupa, Zé. A gente se vê no próximo vídeo, então é isso. Falou, já vou. Nesse caso do Justin, né, o pessoal mesmo tá atacando a Selena. Encontraram aí um lance com a Selena. Porque a Selena, pra quem não sabe, ela fez um filme, né, tava fazendo um filme com o Woody Allen. O Woody Allen, ele foi acusado também de abuso e tal. E a Selena não sabia, ninguém sabia, na verdade, todo mundo endeusava aquele homem. E assim, quando ela ficou sabendo, ela não quis mais fazer o filme, doou o dinheiro, né, que ela tinha ganhado. Mas mesmo assim, o pessoal quer atacar a Selena. Outra coisa que o pessoal também tá dizendo é que o Justin não comentou isso, né, falando do Chris Brown, falou por causa do vídeo, da música. Gente, caguei. Caguei, não tinha nem que estar seguindo esse homem. Não tinha nem que estar comentando nesse negócio desse homem. E pra mim, quando você bota assim, você é o melhor do mundo, ninguém te toca, tá mostrando o quê? Que você acha que a pessoa tá superior a tudo, a lei e a todos. Você tá me entendendo? O Justin perdeu uma ótima oportunidade de ficar calado e eu espero, tá, que ele tome consciência disso e depois vem aqui, né, poste alguma coisa, peça desculpa, exclua, faça o que for nesta merda. Mas assim, se não vier, talvez a gente agora saiba o embuste realmente que o Justin é, não é mesmo? Porque assim, até eu caí naquela ideia de, ai meu Deus, Jesus, né, sou um homem de bem, estou me rendo. Que eu até acredito, sabe? Que ótimo que o Justin, né, saiu aí das perdições. Mas assim, não adianta. Você é de Jesus, Justin? Você, né, é um homem aí do lar, né, um homem preza a família e tudo mais. Um homem desse não tinha nem que estar seguindo o escroto dos Chris Brown, né? Um acusado aí de estupro. Não tinha que estar seguindo. Um homem desse foi agredido.